E tamo de volta com mais Sea of Stars, galera. Vamos continuar de onde a gente parou aqui, para além da cachoeira. Simbora. Sem perder muito tempo. Oi! Oh, esses inimigos são novos, hein? Esses inimigos de água são novos aqui. Oh. Beleza. Aparentemente não é tão fácil defender do ataque do inimigo. Nossa, eles não tomam dano. Caramba, mano, eles não tomam dano de lua. Eles devem tomar só dano solar. Ih, cara. Esses bichos são fracos contra o quê, mano? Deixa eu ver. Vamos usar um ataque aqui solar neles. Não toma dano mágico. Só toma dano físico ele. Nossa! Cara, esse bicho é muito forte, cara. Deixa eu ver aqui. Ah, morreu. Ele tem uma resistência alta. Caramba! Tá começando a ter uns bichos ignorantes, né? Tá começando a ter um difficulty spike. Vi uns bichos ignorantes pra cima da gente. Não tem nada pra colocar aqui. Pelo menos não agora, né? Nem aqui, nem aqui. Pra água, não é? É pro outro lado. Pula pra cá. Opa, tinha um bicho ali embaixo, hein? Não sei se deu pra ver o... Ah lá, é um inimigo. Não vou descer na água agora, não. Vamos vir aqui. Agora dá pra lutar. Big Bang ataque. Nossa, deu muito dano, cara. Morreu um. Easy. Fácil, hein? O que que tem aqui? A joia que a gente pegou vai servir pra botar lá naquele lugar, né? Não tem nada nessa região aqui, não. Vamos voltar. Uhum. Usar uma saladinha aqui pra tirar um pouco de espaço, né? Essa pedra coloca onde, mano? A cor da pérola não é a mesma cor. Depois eu tenho que ver qual pérola vai em qual.
Pra cima tem a pérola vermelha. Pra baixo não tem nada. Pra cá tá fechado. Ok. Vamos ter que pegar a pérola daqui de cima. Nível da água vai descer. Puxa a alavanca. Ué, não dá pra pular aqui? Agora dá. Puxando a alavanca. Aqui tem como subir. Volta a água. Ué, voltou a água. Beleza. Ah, agora a gente sobe aqui. Desnecessário esse puzzle aqui, hein? Não é bem um puzzle, né? Mas... meio desnecessário. O sapo. O sapo é a única coisa que eu consigo me defender numa boa. Vou dar facada nas costas do maluco aqui, finalizar ele. O clone não morreu, doido. Aí, morreu. Vai lá, sapinho. Caramba, tomei... tomei as três, maluco. Ele vai engolir alguém. Ah, defendi. Sapo, filha da puta. Acho que eu vou combar nele, né? Vai tomar. Aê. Sapo desgraçado, mano. Quase que ele engole a gente. Agora a gente pode pegar a joia e levar embora. A gente nem tá usando o Gar, né? Vou usar mais o gordinho daqui a pouco. Acho que foi. Ó, louco. Ah, tem um vidro aqui, mano. Beleza, não tem mais como voltar aqui pra baixo. Voltar aqui pra baixo é impossível agora. Isso aqui é inimigo. Quase que eu trigo. Será que eu, se eu passar em cima eu trigo eles? Eu acho que eu não trigo inimigo ali em cima não, né? Só quando a gente abaixar a água que vai ter inimigo. Provavelmente.
Como é que eu vou pro outro lado agora? Putz, eu queria curar o grupo inteiro. Aí. Comi a comida errada. Lá se vai uma comida. Uma comida que era pro grupo inteiro, que era pra usar em boss, eu acabei gastando à toa. Pulei na água à toa também aqui. Meus reflexos, galera. Meus reflexos estão morrendo aos poucos. Vamos lá. Oh, puta que pariu. Mano, o que que tá acontecendo aqui? Por que que eu não consigo pular no lugar certo? Ei, cacete, vamos lá. Ah, não. Tem alguma coisa errada aqui. O que que tá acontecendo, cara? Vamos lá. Aê. Oh, que zoado, tá ligado? Tive que colocar pra cima ao invés de colocar pro lado. Ok. O que é pra fazer aqui, maluco? Vamos lá. Vamos vir desse lado aqui primeiro, né? Ah, não, a gente já veio aqui. Aparentemente tem que acertar o puzzle ali. Assim? Consegui? Caramba! Ok. Vamos abrir. Ah, não tem como pular aqui. Ih, mano. Eu vou pular aqui pra farmar um XP. Vamos lá. Mesmo sabendo que esses bichos são fortes, vão brigar. Vou dar dano em geral. O fogo ainda dá dano no bicho, mesmo ele sendo forte. Será que o Lumerangue dá um dano bom? Não tinha testado o Lumerangue. Se ele der pelo menos um de dano, tá bom. Zero. Caramba, cara. Como que não dá pra defender esse ataque? É ridículo um ataque desse, galera. Aê, upamos de nível.
Eu desci só pelo XP mesmo. Vida, defesa, ataque mágico. Olha. Acho que eu vou pegar mana. Ataque físico. Defesa física. Defesa mágica. Vamos pegar ataque físico, vai. Ataque mágico pra você. Serai. Ataque mágico pra Serai é mil vezes melhor, porque ela... Oh, carai! Do nada, bicho. Beleza, tirei a habilidade do bicho de atacar. Lumerang. Morreu. Beleza, o que que tem aqui? Por que que nós descemos na água? Pensei que fosse ter alguma coisa. Mais uma pedra. Vai ter uma escada aqui. Ah, quando o nível da água subir, a gente vai poder subir ali. Ok. Pra cá tem o quê? Não consigo subir. Ué, pra cá não é. A gente tem que fazer dar a volta, né? Que estranho. Por que que eu não consegui subir aqui? Ah, olha só. Ai, que idiota, mano. Eu não tinha visto isso aqui. Ah. Fiquei preso. Aí. Ok. O que que tem aqui embaixo pra pegar agora? Ó, dá até pra subir aqui. Tampa de fo... O quê? Fosforita.
Beleza, era item que tinha aqui embaixo. A gente pegou a joia já, né? Vambora. Não tem mais nenhum inimigo aqui. Agora é só usar o gancho. Pérola roxa. Pérola ver... Opa, tá no lugar certo? Acho que tá no lugar certo. Lugar maneiro, né? Pelo menos o design da miss... Da rei do... Da dungeon é bem maneiro. Não é pra subir por aqui. Vou precisar de mais uma joia pra continuar subindo, é? Ah, não. Dá pra apertar. Vou precisar passar por outro lado aqui. Não. Eu não queria ter vindo aqui agora. Eu não queria ter vindo aqui agora. Meu amigo. Eu fiz besteira. Eu fiz besteira. Eu não precisava ter ido por ali agora. Nossa, cara, vai pegar em todo mundo. Meu amigo. É sempre um dano ridículo, né? Vai lá, Garl. Panela surpresa. Vamos ver o dano que vai dar. Beleza, matou um clone. Tomara que o sapo não engula. Ah, não. Desgraçado, mano. Beleza, soltou o Gal. Caramba! Difícil essa luta aqui, hein? Ganhei uma válvula. Tem mais uma válvula pra pegar ali embaixo. Provavelmente eu vou usar uma válvula aqui pra desativar aquilo ali. Ou eu vou apenas entrar pela água aqui, porque... caminho pra cá não tem, ao que parece. É, mano, vou ter que entrar naquele outro caminho ali. Pra cá não tem como passar. Opa, pera aí. Não, pra cá não tem nada, desgraça. Eu vou ter que subir aqui, mano. Vamos lá. Ok. Ah. Troquei o cano. Interessante.
Agora sim. A gente pega a joia e vai ter acesso à válvula que tá no chão. Ah, mas agora não tem mais como voltar pra cá e pegar o que tá do outro lado, né? Eu vou ter que utilizar... Caso eu queira pegar o que tá do outro lado... Caso eu queira pegar o que tá do outro lado, eu vou ter que utilizar... Eu vou ter que vir pelo outro lado. Porque aqui tá fechado, droga. Eu vou ter que voltar pra cá. Usar a válvula. Devolve a pérola. Eu devolvo a pérola aqui. Eu volto lá pro começo. Vamos ver até onde a gente vai dar aqui. Se a gente vai dar do outro lado. Ou a gente vai dar em um lugar diferente. Isso aqui é em cima. Olha só. É aqui mesmo que tem que vir. Agora é só a gente voltar pra onde tem a pérola. Ué, um lado tá aberto, o outro não, mano. Pelo que eu tô vendo... Como é que eu faço pra chegar desse lado aqui, hein? Esse cano aqui é novo. Esse cano aqui, ele não é... Eu vou ter que descobrir isso daqui a pouco. Opa! Pera aí. Tá, pera aí. Vamos voltar. Eu tenho que descobrir como é que vai pra aquele cano ali. Pra poder pegar aquele item que tá ali. Ou já era. Deixa eu ver se eu consigo pegar a pérola aqui. Tem um tesouro ali, mano. Tem um búzios ali. Ih, não dá mais não, galera. Fudeu. Deixa eu ver se eu vou ter... Vou conseguir dar a volta por aqui. É provável que ainda dê pra fazer isso. Desce. Desce. Vai pra cima, não vai? Desce. Será que esse aqui vai pra baixo? Eu acho que não, mas vamos ver. Eu acho que esse é o do começo. Ah, é esse aqui. Era esse cano aqui que tava faltando. Achamos um búzios. Agora sim, mano. Agora dá pra ir embora. Agora não tem mais nada aqui. Ok. Só salvar. E let's go, man. Vamos lá.
Essa porta emana uma energia estranha. Aposto que o grande mistério que devemos descobrir tá aí dentro. Sem maçaneta. Também não dá pra empurrar. E não tá reagindo à nossa magia nata. Será que a gente devia bater na porta? Eles se empenharam com bravura na torre, mas infelizmente, quando ocorreram esses eventos, quis o destino que a porta misteriosa permanecesse fechada. Por mais que tenham se esforçado, nossos heróis não conseguiram chegar à ilha do Planalto a tempo, e o residente do conflito se tornou um devorador de mundos. Eles lutaram bravamente, mas no fim sua vida e seu mundo estavam condenados. Assim, chegamos ao cerne das reflexões desta noite. Uma simples pergunta: até onde eles chegariam caso o destino desse empurrãozinho, desse um empurrãozinho e a porta outrora fechada se abrisse? Vamos descobrir. Entrem. Ah! É ele! Que lugar é esse? Cheiro de mofo. Boa noite e bem-vindos à grande biblioteca. Perdoem a bagunça, eu costumo ficar absorto no meu trabalho. Peraí, você é mesmo... Títulos são para histórias e mitos. Me chame de Hishan. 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 É ainda mais legal que Chitol. Então você é o alquimista imortal. Creio que sim. Incrível. Senhor alquimista, nós... Pode me chamar de Hishan. Hishan, isso é muito inesperado. É, nós... Você não pode consertar tudo isso, então? Infelizmente, não. Preciso seguir um código muito rígido. Não existem palavras para expressar o sofrimento resultante se eu decidisse interferir nessa questão. Pior do que um residente virando um devorador de mundos? Sem querer banalizar, mas é preciso compreender que, na totalidade do universo, sua realidade é apenas uma entre muitas. Se consertasse seu mundo, eu provocaria a fúria de Aeporum contra incontáveis vítimas. Isso é inaceitável. Quem é Aeporum? Meu antigo colega. Da mesma forma que seu povo me chama de alquimista imortal, também se refere a Aeporum como Flashmancer. Ele está escondido por aqui também? Seu mundo está seguro, pelo menos nesse quesito. Aeporum partiu há muito tempo. Porém, se ele soubesse da minha presença aqui, a gente o enfrentaria. Ele é um baita babaca. Pois bem, creio que o tempo é curto. Queremos ir pro topo da Ilha do Planalto, pode ajudar? Talvez. Mas primeiro, temos que determinar se vocês podem ou não se ajudar. A gente sabe lutar. Claro que sabem. Mas a questão é se vocês realmente são quem eu espero que sejam. Por ora, vou mandá-los a um local remoto onde jaz um artefato há muito perdido, aprisionado no gelo. Que tipo de artefato? Não direi mais nada por enquanto. Se deixá-los entrar aqui tiver sido a decisão correta, o poder do artefato chamará vocês. Esse portal conduz ao lugar onde ele se encontra. Recuperem um artefato, aí então eu considerarei esse seu plano. Esse portal é igual ao dos outros.
inimigos que a gente enfrentou, né? Do 1 e do 3. Ok. Maluco, que lugar é esse? Uai! Deu uma travadinha na música. Pensei que tivesse bugado. Vamos dar um save maroto aqui. Eita! Tomei um susto. Aê, morreu. Musiquinha maneira, bem arcade essa música. Um baú? Partitura? Ah, mais uma música. É a música do local. Pro pessoal tocar ela lá na taverna. Descansar aqui e fazer uma comida. Vamos lá. 110 de vida. Isso aqui é muito caro, né? Acho que é bom fazer essa daqui. A torta que enche tudo do grupo. Cadê o item que ressuscita, hein? É o papilote. Papilote ressuscita os aliados. Vamos lá. DJ! Mano! Aquilo é um DJ? Um gigante DJ, aquela porra? Olha isso, cara. O bicho tá atacando de DJ ali. Vou impedir ele de bater. Beleza, inimigos da neve. Vocês vão tomar dano de fogo. Resistente? Sério? Que estranho. Que zoado, mano. Os caras são... resistente a dano de fogo.
Vamos lá. Mesmo ele sendo resistente. Aê, morreu. O único que é resistente é o grandão. Os pequenininhos são fracos. Vamos direto. Eu pensei que desse pra descer e pegar um negócio ali, mas vai ser pelo outro lado. A gente vai ter que subir pra quebrar essas pedras aqui, mano, aparentemente. Essas pedras não passam por aqui. Vamos lá. Nas costas. Toma. Ah, não deu. Puta que pariu. Tá, vamos lá. Já cancela um. Diminui o dano. Ih, o dano desse aqui vai ser alto, hein? Caramba, 90... Maluco? Tá de sacanagem, né? 96 de dano, doido. Vamos dar escudo pra todo mundo. Caramba! Quase não deu tempo, cara. Beleza, enfraquecemos ele. Acho que eu vou só dar um porradão naquele ali. Vamos lá. Vulnerável à lua. Bom saber. Big Bang ataque. Mesmo ele sendo resistente, a gente finaliza ele. A gente ainda não tem nenhuma habilidade de quebrar pedra, né? Ah lá. Olha essa música. É muito engraçada, velho. O bicho tá atacando de DJ ali, mano. Tá muito louco. Olha isso. Muito foda, cara. Ai, cacete. Esqueci de me defender, doido. Vamos acabar com a força dele. Ah, não. Ah, mano, eu usei arremesso, cara. Sem querer. Beleza, consegui.
Só bater normal. Morreu. Muito massa esse easter eggzinho que o jogo colocou aqui, né? O gigante fazendo DJ ali. Beleza. Vai todo mundo apanhar agora. Ah, droga. Maluco. Complication, hein? Vamos lá, panelão surpresa. Acho que vai finalizar os três. Não tem nada aqui, não? Ah! Caímos aqui embaixo. Beleza. Opa, peraí, não. Quase que eu fui pro lugar errado aqui, hein? Vamos lá. Sopinha de cogumelo pro grupo. Descansa. Salva. Vambora. A galera do mal. Não sei como vocês fizeram isso, mas foi tolice vir aqui. Tolice e imprudência também. Seus amigos já tentaram bancar os durões. Não receberam relato deles? Ora, são nervosinhos mesmo. Nervosinhos e arrogantes. Venham então. Que isso, doido? Vamos lá. Deu meio certo isso aqui, né? Vamos usar a rajada aqui. Diminuir o dano dele, é claro. Defendi. Eita. Caraca, é muito dano, velho. Cura, menina.
Bate no mago. Ô, filho da mãe. Caramba, metade da minha vida tá indo embora com esses ataques aí. Filho da mãe! Ele tem cura, hein? Beleza. Vou meter um escudo lunar aqui. Defendi, ganhei uma parada. Big Bang ataque. Meu amigo. Agora ferrou. Como é que a gente vai fazer pra se defender daquele ataque fortão? Acho que eu vou deixar os dois aqui, porque... Mesmo eles sendo... Eu vou deixar os dois, vai. Eles estão com escudo. Se for na Serai, ela vai morrer. Provavelmente. Demos sorte, hein? Boa, derrotamos um deles. Canhão? Vamos lá. Essa animação é engraçada, né? Ela volta capitã. Não tem nenhuma necessidade disso. Primeira vez que eu uso isso de verdade. Vamos ver o dano. Caramba! O dano é alto, hein? Ah, deram sorte. Vamos vencer na próxima vez. Vencer e comemorar também. E não voltem mais. Estamos perto, eu posso sentir. Vamos nessa. Beleza, conseguimos, galera. Demos uma surra neles. Apanhamos um pouquinho, né? Mas valeu a pena. Chumbo trocado não dói. Ok, pensei que eu fosse cair pro infinito ali. Ih, tá quebrado aqui. O que que deu ali que o Gaal e a Serai correram?
Amuleto do solstício. Tem tanta energia. É o mesmo tipo de poder que... Como a gente vai sair daqui? Esse bloco pode ser derretido, mas a runa celestial já era. Não precisa mais da runa. O amuleto faz isso. Agora você pode mudar o período de dia com E e Q sem precisar se posicionar numa runa. GG. Uau, então agora podem fazer isso quando quiserem. A reação do amuleto com nossa magia é bem forte mesmo. A gente pegou o que precisava. Vamos falar com o Rishan. Vou sair derretendo a porra toda. Ué, mas como é que... Ué. Tem pedras no caminho da gente, galera. Como é que a gente passa? Beleza que a gente pegou o poder do amuleto agora. Mas essas pedras no caminho, como é que fica? Tem que mandar luz na pedra? Ah! Luz lunar nela. Interessante. Pensei que tivesse que pegar algum martelo. Agora a gente tem que refazer aquele puzzle lá, né? Acho que é bem aqui. Como é que quebra isso aqui, hein? É só derreter aqui embaixo. Tem que empurrar algum bloco de gelo pra cá. Esse aqui. Quer dizer, não é gelo, né? É o bloco do puzzle. pra cá... Vamos lá. Sinete da clareza, o que isso faz? Habilidades custam menos MP, interessante. Vou colocar nela. Vou colocar na Serai pra ela usar as faquinhas dela que dão mais dano. Opa! O que que tem aqui, hein? Aquele baúzinho pra gente, com item. Roleta de itens. Ok. Interessante o nome, vou testar. Depois vamos ver o que essa habilidade faz. Acho que pro outro lado não tem nada, né? Acho que do outro lado não tem nada. Vamos descer.
se faltar alguma coisa, a gente volta depois pra cá. Sabe o que tá faltando aqui, mano? Um abominável Homem das Neves. Um Yeti. É estranho a gente vir pra uma montanha congelada e não ter nenhum Yeti. É pra cá, pra baixo. Vamos salvar. Pera aí, tem alguma coisa pra pegar aqui. Ah, não. Aqui é descida, mano. Bom, galera, acho que eu vou encerrar por aqui, mano. No próximo episódio a gente vai atrás do... do bibliotecário lá e devolve o item que a gente achou. Fui!